Só como essa torta tá bonita, olha, a massa dela tá bem dourada. E agora eu vou cortar um pedaço aqui para vocês. Ela tá bem macia, bem cheirosa. Essa torta é maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão gostar muito dessa receita. E não esquece de comentar aqui embaixo no meu vídeo. E olha só essa massa. Fica bem macia, bem fofinha. O recheio é muito gostoso. Tenho certeza que você vai fazer essa torta mais de uma vez aí na sua casa, porque todo mundo vai gostar. E aqui eu vou cortar um pedaço para vocês. Olha que massa bem fofinha. Esse recheio, ele fica muito gostoso, os temperos ficam maravilhosos. E olha só que bonito que ela fica, olha a cor desse frango. Tá bem temperado, muito